Un saludo, buenas tardes a todos los que están conectados. Estamos en vivo y en directo conectando con TV Claretiana desde Brasil, donde se va a llevar a cabo esta misa de exequias por la muerte de nuestro querido obispo claretiano, don Pedro Casaldáliga. Gracias por acompañarnos. Dos brasileiros, né? Isso que é muito importante e por isso essa série de homenagens aqui para ele, né? Sim, Dom Pedro foi aquele que lutou sempre pela vida, que lutou sempre pela liberdade, pelos direitos humanos, e hoje nós rezamos por ele, para que agora ele esteja junto de Deus, intercedendo por nós. E a Igreja tem consigo que os santos não são só aqueles que vivem e que são proclamados pela Igreja, mas todos aqueles cristãos que vivem com autenticidade. E na Igreja também... Aqui nos acabam de dizer, estamos fazendo uma conexão triangulada com a transmissão em vivo de televisão claretiana. Os santos não são só aqueles que a Igreja, de alguma maneira, canoniza, apresenta, sino aqueles que estão conscientes de sua vida virtuosa, que vivem entregados a Deus, que entregan su vida a Dios y que dan testimonio de fe. El mismo pueblo reconoce estas virtudes. Bueno, sabemos que oficialmente la Iglesia, a través de una misa, pues los hace, los nombra, les da la posibilidad a la gente del culto público, pero lo santo, la santidad, se vive desde el ejemplo de vida cada día. Y morreu mártir padre João Bosco Burnier, que con él esteve à frente também da prelazia. Então, amanhã será feita uma cerimônia lá e depois, na terça-feira de manhã, o corpo irá para São Félix do Araguaia, onde ele foi bispo e onde ele quis ser enterrado, e assim o será junto ao túmulo, ao cemitério dos índios. Ok, Padre Luis, muito obrigado. Aqui nos acaba de dizer, Dom Pedro Casaldáliga foi obispo aqui em El Araguaia. É uma prelatura, é uma prelatura particular aqui em Brasil. E Dom Pedro Casaldáliga entregou quase toda a sua vida ao serviço da comunidade, sobretudo comunidade indígena, onde ele mesmo ha pedido ser enterrado neste panteão indígena del Araguaia. É o governador do Mato Grosso, Mauro Mendes, Eduardo Suplicy, o próprio ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva também manifestando, quer dizer, muita gente mandando a nota de pesar, né, uma mensagem aí em homenagem a Dom Pedro Casaldáliga. Um pouquinho do exemplo dele que o senhor acha que ele deixou, né, principalmente... Queridos hermanos, hermanas, estamos a punto de comenzar esta celebración de exequias de la misa de cuerpo presente, el último adiós a nuestro querido obispo claretiano, amado por el mundo entero, por la Iglesia de todo el mundo, don Pedro Casaldáliga, para algunos de repente una figura problemática, pero sin dudas un pastor, un testimonio, un profeta de nuestro tiempo que dio su vida por los ideales y por la fe que él siempre tuvo muy presente. Él lo dijo, él en todo momento lo decía, hay cosas que son trascendentales, que son eternas, y hay cosas que son relativas. Infelizmente son excluidos. Mas Dom Pedro não é só o homem da defesa dos direitos humanos, é um grande homem de oração. Um mestre de espiritualidade, por isso... Dom Pedro não é só um homem de la defensa de los derechos humanos, nos está dizendo este sacerdote, sino também foi um homem de oração, um homem de espiritualidade, de interiorização. Para nós, missionários claretianos, fica um exemplo de grande missionário dedicado ao seu povo. Um missionário que assumiu a vida do seu povo, de modo especial, os mais sofredores, un pastor dedicado. Para nosotros, los misioneros claretianos, don Pedro Casaldáliga fue un misionero entregado a su pueblo. Asumió la vida de su pueblo, sobre todo de los más sufrientes, de los más dolidos, de los más desfavorecidos. En busca del reino, na busca del reino. Después vieron otras obras, mas él fue un místico y también poeta. El poeta es aquel que enxerga o al de lá, do otro lado. El hombre que transcende, el hombre metafísico. Él fue un poeta, un hombre entregado a su pueblo, un hombre metafísico, un hombre que escribió poesía, es un hombre de oración, de entrega espiritual. Contempla a Dios y trae la realidad divina y trascendente.
para o nosso cotidiano, para a história humana. O seu testemunho é espetacular, é algo que só mesmo por Deus poderia acontecer. E eu tenho certeza, Dom Pedro intercede por nós junto a Deus e já está nos braços de Deus e de Nossa Senhora. É bom salientar que ele teve uma grande... Su testimonio particular es un regalo especial, es algo especial para nosotros y tengo la certeza, dice este sacerdote, de que él en este momento intercede por nosotros. Tantas otras lutas que él fez que se resume na busca do reino, na construção do reino de Deus. Todo lo que él hizo, todo lo que él realizó se resume en la búsqueda, en la construcción del reino de Dios. Un saludo a todos los que nos están sintonizando. Radio Claret México, la radio que se ve transmitiendo en vivo y en directo esta cobertura especial de las exequias, este último adiós a nuestro querido obispo Don Pedro Casaldáliga. Un saludo, un abrazo, ayúdenos a compartir nuestra señal. En unos momentos estaremos comenzando en vivo y en directo esta transmisión. De sementes. Eu gostaria que depois, no final da missa, cada um pudesse levar uma semente de sementes. Se você plantar, você verá que ela vai nascer, para ter a grande lembrança, a árvore que morreu, que deu vida nova em tantos lugares, que foi a vida de Pedro. Caros irmãos e irmãs, estamos unidos nesta celebração para agradecer e louvar a Deus pela vida de nosso irmão Pedro Casaldáliga Plas, bispo. Queridos irmãos e irmãs, estamos reunidos para agradecer e alabar a Deus por la vida de nosso irmão Pedro Casaldáliga. Claretiano TV. Queremos acolher a todos de coração aberto e agradecidos pela presença, pelo carinho, pelo testemunho de todos. Queremos acogerlos y agradecerles por la presencia y el cariño que le tienen a Pedro, cada uno de ustedes. Que levem os folhetos utilizados para casa, seguindo as normas de segurança. Também pedimos que todos mantenham a distância necessária. Vamos a seguir las normas de seguridad y si se van a llevar los folletos a casa, vamos a hacerlo con el debido cuidado. Pedro, o homem da esperança. Celebramos a esperança pascal. Nesta tarde, Pedro es un hombre de esperanza, fue un hombre de esperanza, por tanto vamos a celebrar esta esperanza pascual. Lado y con aquellos que ya partieron. La resurrección de Jesús é luz que ilumina a nossa vida na vida eterna. É nesse sentimento que somos movidos a nos reunir e celebrar a vida, especialmente a vida. Este é o sentimento que nos ha movido, que nos move hoje, celebrar a vida. Com este irmão, experimentando de sua peculiar identidade e espiritualidade. Saludos, queridos amigos que se están conectando. Estamos en vivo y en directo haciendo un enlace con Regi de Educação, esta red claretiana de Brasil, transmitiendo esta misa de exequias, este último adiós, esta despedida a nuestro querido profeta de América, Pedro Casaldáliga. En este momento, como misionarios claretianos, a todos los que enviaron a su homenaje, que vieron a hacer la última visita a nuestro hermano Pedro. Neste momento, introduzindo a nossa celebração, vamos ouvir uma poesia. Todos sabem. Vamos a escuchar una poesía de Pedro Casaldáliga para iniciar esta celebración. Nosso colaborador, irmão, vai agora nos brindar com uma poesia de Pedro. Vamos a escuchar en este momento. Estamos tratando de traducir todo, para que ustedes no se pierdan estos pormenores. De repente, cuando pues traduzco, se pierde un poco el audio original, por eso me callo. Un saludo a todos.
e a paz dos lucros fartos. Dá-nos a paz que luta pela paz. A paz que nos sacode com a urgência do reino. A paz que nos invade com o vento do espírito. A rotina e o medo, o sossego das praias e oração em refúgio. A paz das armas rotas, na derrota das armas. A paz do pão da fome de justiça. A paz da liberdade conquistada. A paz que se faz nossa sem cercas nem fronteiras. Que é tanto Shalom como Salam. Perdão, retorno, abraço. Dá-nos a tua paz, Senhor. Essa dá-nos, dá-nos tu paz, Senhor. Em Belém. E agoniza na cruz e triunfa na Páscoa. Dá-nos, Senhor. Essa paz que agoniza na cruz e triunfa na Páscoa. Que não nos deixe em paz. Vai presidir a nossa celebração com grande alegria e já agradecemos desde já. O arcebispo de Ribeirão Preto, Dom Macir Silva. Também concelebrarão a Eucaristia Dom Valdir Mamed, bispo da Diocese de Catanduva. Dom Paulo Belotto, bispo da Diocese de Franca. Acolhemos o padre Marcos Aurélio Louro, superior dos missionários claretianos do Brasil. O frei Luiz Antônio, provincial da Ordem de Santo Agostinho. Os nossos irmãos. Pues temos uma missa presidida por el arzobispo. Y los obispos de diferentes diócesis, además, está también concelebrada por el superior de los misioneros claretianos en Brasil. Y cantando en alegría pascal, recibimos Don Macir y todos los concelebrantes. Muy bien, comienza nuestra celebración. Hermanos, esta es una misa brasileña, una misa en portugués. Vamos a tratar de traducir lo mejor que podamos partes de esta misa. Estamos en vivo y en directo conectados con Televisión Claretiana de Brasil. Y en este momento nos unimos, más allá de la lengua, nos unimos en el espíritu, con el corazón. En este momento especial en el que despedimos a nuestro querido profeta de América, Monseñor Pedro Casaldáliga, Pedro, como le conocían allí en Brasil, un claretiano entregado a su pueblo. Y vemos ahí la entrada, la procesión de entrada de esta misa de despedida con todos los protocolos de salubridad requeridos en este tiempo de pandemia, un momento especial en el que el mundo está viviendo una situación difícil. Nos deja para ir a la retornar a la casa del Padre, Monseñor Don Pedro Casaldáliga, profeta de América, un claretiano de veras entregado a su pueblo. Ahí vemos a los concelebrantes, el arzobispo y los obispos de las diferentes diócesis, de alguna manera, a la que Monseñor entregó su vida y su misión. Esta misa tan sencilla, muy típica, muy propia claretiana, con ese carisma, ese toque claretiano, que no puede faltar, por supuesto, esa humildad, esa sencillez que él mismo con su vida demostró cada día. Esa austeridad. Ahí vemos el féretro de Don Pedro Casaldáliga. Misa de cuerpo presente en este último adiós. Un saludo a nuestros hermanos que se conectan, que están con nosotros en vivo y en directo. Radio Claret México, la radio que se ve. La gracia, mi base y más nada. Também sou teu povo, Senhor, e estou nesta estrada. Somente tua graça me basta e mais nada. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo.
A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Continuamente somos chamados a viver na graça e no amor de Deus, mas nem sempre conseguimos. Por isso, reconheçamos os nossos pecados e invoquemos o perdão e a misericórdia do Pai. Estamos llamados a vivir en la gracia de Dios, pero no siempre lo conseguimos. Por eso vamos a pedir esta misericordia de Dios y el perdón de nuestros pecados. Yo canto alegría, Señor, de ser perdoado en amor. Yo canto alegría, Señor. Queridos hermanos, estamos transmitiendo en vivo y en directo en conexión con Televisión Claretiana desde Brasil esta misa de exequias de despedida de nuestro profeta de América, don Pedro Casaldáliga, obispo claretiano, un hombre entregado a los pobres, a su pueblo, un hombre entregado sobre todo a los indígenas, a la comunidad indígena de Brasil, siendo que pues él era claretiano, pero entregó casi toda su vida allí en servicio a la comunidad. Gracias por acompañarnos. Es una misa, por supuesto, lógicamente transmitida en portugués. Tratamos de llevar hasta ustedes algún momento de traducción. Ya sabemos un poco las complicaciones de los medios. Y bueno, esta misa tan austera, tan significativa en medio de la pandemia, conservando, guardando las medidas que las autoridades nos han pedido para este tipo de eventos. Qué despedida tan austera, como austera fue la vida de don Pedro Casaldáliga. Un saludo para todos. Canta alegría, Señor, de ser perdoado no amor. Deus Todo-Poderoso e rico em misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que chamaste ao ministério episcopal o vosso servo bispo Pedro, colocando-o entre os sucessores dos apóstolos, concedei-lhe também associar-se a eles no convívio eterno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A Palavra de Deus nos dá certeza de que a morte não é o fim, mas o começo. A Palavra de Deus nos dá a certeza de que a morte não é o fim. Tristeza ou sofrimento. Deus reservou um lugar especial para cada um dos seus filhos e filhas. Jesus é o caminho que nos conduz às moradas eternas. A leitura será proferida por Reginaldo Ferreira da Gorrosa, da cidade de Cambuí, Minas Gerais, que trabalhou junto com Dom Pedro na prelazia de São Félix do Araguaia por 9 anos. Leitura do livro de Jó. Jó tomou a palavra. Leitura do livro de Juan. Quem dera que as minhas palavras fossem escritas num livro ou gravadas em bronze com estilete de ferro, ou esculpidas em pedra para sempre. Eu sei que o meu Redentor está vivo, e no último dia se levantará sobre a terra. Revestido da minha pele, estarei de pé. Na minha carne, verei a Deus. Eu próprio o verei. Meus olhos hão de contemplá-lo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Convido a todos para meditar e cantar o Salmo, canto número 7 de nosso folheto, pelos prados e campinas. O Salmo se vai ser através do canto número 7 de um folheto que tienen. Sé que mi Redentor vive foi a frase principal de esta primeira leitura. É o Senhor que me leva a descansar.
descansar. Es el Señor el que me lleva a descansar. Montes de águas puras, repousantes eu vou. Hacia fuentes de agua pura, rebosantes de gozo. Vai animar. Tu és, Senhor, o meu passo. Tu eres, Señor, mi pastor. Minha vida faltará. Tu és, Senhor, o meu passo. Tu eres, Señor, mi pastor. Em minha vida faltará. Nada me faltará. Os caminhos mais seguros, junto dele eu vou. E para sempre. Caminhos seguros eu vou. Seu nome eu honrarei. Escuchando tu nombre, yo viviré. Eu encontro mil abismos, nos caminhos eu vou. Segurança sempre tenho em suas mãos. Se me encuentro por caminhos oscuros, estou seguro em tus manos. Senhor, o meu pastor. Tu eres, Senhor, mi pastor. Em minha vida faltará. Nada en mi vida me faltará si tú vas conmigo. Señor, o meu pastor, por eso nada en mi vida faltará. Al banquete en sua casa, muito alegre eu vou, um lugar. Queridos hermanos y hermanas, estamos transmitiendo en vivo, estamos llevando hasta ustedes esta misa tan austera, tan bonita, tan emotiva de despedida a nuestro gran pastor, a nuestro gran profeta de América, don Pedro Casaldáliga, un hombre humilde, un hombre sencillo entregado a su pueblo, quien ha partido el día de ayer a la casa del Padre, un hombre para algunos problemático, un hombre conflictivo para otros, un testimonio de vida para muchos, incluyéndome, a quien admiramos muchísimo y como misionero claretiano le debemos tanto, tantos regalos, tanta maravilla que nos ha dado en sus escritos, sus poesías, su teología de la liberación que nos dio tanta luz, tanta claridad. Despedimos con tanto cariño en esta misa, como ya les he comentado, austera, una misa muy sencilla, muy a su manera, sí, esta despedida de Monseñor Pedro Casaldáliga, misionero claretiano. A segunda leitura será proclamada pela irmã Nilza Xavier de Moraes, da Congregação das Irmãs Franciscanas da Penitência, de Taquaritinga. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, aí vemos a carta do apóstolo São Paulo aos Romanos. Quem estará contra nós? Deus, que não poupou o seu próprio filho, mas o entregou à morte por todos nós, como não havia de nos dar com ele todas as coisas? Aí está a irmã Nilsla, da Congregação Franciscana. Se Deus os justifica, e quem os condenará? Se Cristo Jesus morreu, e mais ainda ressuscitou, está à direita de Deus e intercede por nós? Quem poderá separar-nos do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez,
o perigo ou a espada, mas em tudo isto somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Na verdade, eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem as potestades, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus, que se manifestou em Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamação ao Evangelho, de pé, número 7 do folheto, buscai primeiro. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Aleluia, aleluia. Não só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, ao ver a multidão, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-nos os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão... Estamos oyendo en este momento el evangelio que se proclama, que es el evangelio de las bienaventuranzas. Bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra da salvação. Bienaventurados, sobre todo, termina este evangelio, ustedes cuando fueron perseguidos por causa mía, porque en el cielo tienen una recompensa. Sabemos muy bien que don Pedro Casaldáliga al menos 7 veces fue intentado su asesinato, lo buscaron para asesinarlo. De hecho, en una ocasión, su vicario, que se parecía tanto, fue confundido con él y murió a causa de esta pretensión de asesinarlo. Vamos a intentar escuchar esta homilía del arzobispo que nos comparte en esta misa. Y agradecida a familia claretiana que nessa semana acolheu com carinho, com dedicação, esse nosso irmão pelo qual agora rezamos. Muito obrigado a todos os que, nessa comunidade claretiana, cuidaram dos últimos momentos de Dom Pedro. Iluminados pela palavra de Deus e pela nossa fé na ressurreição, nós estamos reunidos, celebrando a Eucaristia, pelo descanso eterno
de nosso querido irmão, D. Pedro Casaldáliga. Destaco aqui as palavras da presidência da CNBB em sua mensagem no dia de ontem. D. Pedro marcou sua vida pela solidariedade em relação aos mais pobres e sofridos, fazendo de seu ministério, sua poesia e sua vida um canto à solidariedade. Preocupado em nada possuir, nada carregar, nada pedir, nada calar e, sobretudo, nada matar, contempla agora o Deus da vida, a quem buscou servir em cada pobre, em cada sofredor. Eu creio que D. Pedro pôde experimentar em sua vida o que disse São Paulo na carta aos Romanos: se Deus é por nós, quem será contra nós? Essa certeza sustentou D. Pedro em sua longa e árdua missão. Quem poderá separar-nos do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição? Aqui vemos, al arzobispo está haciendo referencia a esta lectura del Evangelio. ¿Quién nos puede separar, bueno, de las lecturas, quién nos puede separar de la muerte, del amor de Cristo? La muerte, la condenación, la persecución, el hambre, la pobreza. Y él nos está diciendo, Pedro Casaldáliga es un ejemplo de esto que acabamos de leer. Y vemos estos signos, estos símbolos de pobreza, de humildad, que rodean el féretro del obispo profeta de América, que ahí se encuentra en esta misa tan austera, de cuerpo presente, estos signos de pobreza, de humildad, y a eso hace precisamente referencia el arzobispo en su homilía. Foi sinal de misericórdia para o povo confiado ao seu pastoreio. Foi um contemplador de Deus, um contemplador do mistério. Basta ver suas poesias. Inclusive, uma delas, o Papa Francisco transcreveu um trecho na exortação apostólica Querida Amazônia, a carta de navegar. Ele lutou pela um homem de fé, um homem místico, um homem de oração, entregado a Deus. Basta, diz o obispo, ver seus escritos, suas poesias, sobretudo, de la qual, por exemplo, o Papa Francisco tomou um extracto de uma de suas poesias para seu escrito de Querida Amazônia. Pedro, no muro sombrio da morte, a fé projeta a luz resplandecente do ressuscitado. Primícias dos que passaram através da fragilidade da condição humana e agora participam em Deus no dom da vida sem fim. Cristo, mediante a cruz, deu um novo significado à morte. De fato, nele ela tornou-se um gesto sublime de amor obediente ao Pai e testemunho supremo de amor solidário aos homens. Por conseguinte, considerado à luz do mistério pascal, também o êxodo da existência humana não significa uma condenação sem apelo, mas a passagem para a vida plena e definitiva, que coincide com a comunhão perfeita com Deus. Em Cristo brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição, e aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola, rezamos na missa. O nosso gesto aqui é um gesto imperioso de sufrágio e de solidariedade espiritual para com esse nosso irmão, que fez do serviço ao Evangelho e à Igreja a medida da própria existência. Para ele, nesse dia ressoa mais uma vez a consoladora promessa do Senhor: se alguém me servir, meu Pai o honrará. Quem se dedicou de maneira fiel à causa do Evangelho encontrará em Deus recompensa eterna. Na lógica de Cristo, o serviço à comunidade dos remidos
torna-se assim motivo de glória e de vida sem fim. Quem durante a peregrinação terrena despendeu toda a energia pelo reino de Deus, será acolhido por ele, aquele que vive, que venceu a morte e que agora está sentado à direita do Pai. Enquanto unidos em torno do altar, sobre o qual se torna presente o sacrifício que proclama a vitória da vida sobre a morte, da graça sobre o pecado, do paraíso sobre o inferno, o pensamento dirige-se com gratidão a Deus por nos ter dado esse irmão que ele agora chamou a si. Dom Pedro, durante a sua existência sacerdotal e episcopal, anunciou o Evangelho, trabalhou para a edificação da Igreja, distribuiu dons da graça dos sacramentos, fez o bem. Agora, com o coração reconhecido, confiamos esse nosso irmão à generosa recompensa do Senhor pelas obras boas e pelos exemplos positivos que nos deixou. Esse nosso irmão... Nos está dizendo nosso irmão Dom Pedro Casaldáliga. Su hermano Pedro entregó toda su vida al anuncio del Evangelio. En este momento encomendamos su vida en acción de gracias a nuestro Señor. Que es un don reservado a quien cree. Eis porque el fiel proclama con confianza segura: Eu sei que o meu Redentor vive. Nós sabemos que no fim, Cristo, nosso Salvador, virá acolher-nos e para sempre estaremos com ele. Caríssimos irmãos e irmãs, a nossa fé de cristãos está fundada na palavra de Cristo, que afirma: quem ouve a minha palavra e acredita naquele que me enviou, tem a vida eterna. Essa palavra é de maneira incansável anunciada pela Igreja à humanidade, para que todos possam abrir-se à fé e ter como herança a bem-aventurança eterna. Que importância assume nessa perspectiva a nossa peregrinação neste mundo? É um tempo mais ou menos longo, para Dom Pedro, 92 anos, que nos é oferecido para conhecer Cristo e para crescer na comunhão com ele. Quem crê no Filho de Deus encarnado viverá eternamente. Quem o ama não deve temer dificuldades. Não pode deter-se diante de nenhum obstáculo quem se apoia nele. É Cristo o objetivo fundamental da sua existência. Crê, entrega-se e tem confiança nele. Entra assim no segredo do seu amor, que salva e cumula de alegria o coração. Dom Pedro testemunhou isso ao longo de sua existência entre nós. A Maria, Mãe dos sacerdotes e Mãe da Esperança, confiamos esse seu filho para que o introduza no reino da bem-aventurança eterna. Em Cristo... Aqui o obispo nos ha hablado, nos comunica que 92 anos, dice, es un tiempo, dice, bastante bueno para comunicar esta experiencia de Cristo y anunciar el reino a nuestros hermanos. Y en este momento está encomendando a nuestro hermano Pedro Casaldáliga a las manos de María, nuestra madre, agradeciendo a través de esta misa tan austera, como ven ustedes ahí en pantalla, con todas las medidas que se han tomado necesarias en este tiempo de pandemia. Gracias a ustedes que nos acompañan, gracias que están con nosotros en esta transmisión en vivo de esta despedida, el último adiós a nuestro hermano, Monseñor Pedro Casaldáliga, obispo claretiano. La asamblea, que serán proclamadas por amigos de Dom Pedro Casaldáliga. Ahora las preces que serán dirigidas por los amigos de Pedro Casaldáliga. Elevemos a nossa oração a Deus Pai Todo-Poderoso, que ressuscitou Jesus Cristo, seu Filho, e imploremos a paz e a salvação dos vivos e dos mortos, dizendo: Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos.
por todo o povo cristão, para que o Senhor o confirme na unidade da fé e na esperança da vinda gloriosa de Cristo, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Pelas pessoas de todo o mundo, para que o Senhor livre a todos dos horrores da fome, da violência e da guerra, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Pelos nossos irmãos sem lar, sem saúde, sem pão ou sem trabalho, para que o Senhor lhes manifeste a sua misericórdia, rezemos. Senhor dos vivos, claro que sim, pedimos por nossos irmãos que não têm saúde ou trabalho, para que o Senhor tenha misericórdia de eles. O germe da vida eterna, para que o Senhor o acolha na companhia dos santos, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Por este nosso irmão Pedro, que consagrou e se alimentou com o corpo de Cristo, pão da vida, para que o Senhor o ressuscite no último dia para a glória celeste, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos. Por este nosso irmão Pedro, para que o Senhor o ressuscite no último dia, oremos. O ministério episcopal, para que o Senhor o faça participar na liturgia celeste, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Deus nosso Criador e Redentor, concedei aos vossos filhos e filhas falecidos o perdão dos pecados, para que obtenham por nossas preces a misericórdia que sempre desejaram, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados para a liturgia eucarística, muitos nos precederam e nos deixaram uma herança de vida construída no amor e na fé, no sacrifício e no trabalho. Essa Eucaristia é manifestação fraterna da nossa solicitude cristã, pelos que morreram e do nosso reconhecimento a eles. O sacrifício de Cristo, que obtém a salvação, proporciona a eles e a todos nós a vida eterna. Canto de ofertório, Minha Vida Tem Sentido, número 8. Muchos de los que nos han precedido nos han dejado el testimonio de su vida, de su entrega a Dios. Por eso nosotros, los que estamos en este momento celebrando esta Eucaristía, agradecemos a Dios el testimonio de su vida y colaboramos de alguna manera a la santificación de sus almas. Oremos en este momento todos juntos en agradecimiento por la vida, el testimonio de nuestro hermano Pedro Casaldáliga, misionero claretiano, quien el día de ayer ha partido a la casa del Padre, y ofrecemos este momento tan bonito, tan austero, de este último adiós, la despedida a nuestro hermano Pedro Casaldáliga. Un saludo a todos los que están conectados en este momento en Facebook, YouTube, de todas las páginas claretianas asociadas que tienen alianza con Radio Claret México, la radio que se ve. Estamos llevando hasta ustedes en vivo y en directo esta misa de despedida de exequias de Monseñor Pedro Casaldáliga. Eu te ofereço este pão. Eu te ofereço. Hermanos de todo el mundo, nos unimos en este momento especial que estamos replicando desde México. México. Radio Claret México tiene 2 años de creada. Estamos celebrando este momento especial. Bueno, nosotros los cristianos decimos celebrar porque es el paso de la vida a la vida eterna.
la vida más allá de la vida, y tenemos esa fe, esa confianza de que Cristo, nuestro Señor, nuestro Maestro, nos acompaña. Monseñor Pedro Casaldáliga, un hombre para muchos problemático por su pensamiento, su teología, un poco complicada, como toda teología comprometida con el reino y con los más pobres, un hombre entregado a los necesitados, a su pueblo, sobre todo al pueblo indígena, un hombre que dio hasta el último momento de su vida, queridos hermanos, sí, su aliento por el pueblo más necesitado. Agradecemos a Dios la posibilidad de compartir con ustedes esta misa, y vemos en medio de esta austeridad propia del tiempo de pandemia, la austeridad propia de su vida, de su testimonio, estos signos que acompañan el féretro de nuestro querido hermano, estos sombreros de paja, de yagua, de palma, que simbolizan esta humildad, esta sencillez de nuestro hermano. Yo mostraba en estos días, quiero compartirles con ustedes, una foto de Monseñor Casaldáliga, de sus pies y de sus chanclas, y le preguntaba a alguien si reconocía esos pies, si sabía de dónde provenían esos pies, esa imagen, que me describiera un poco esta experiencia, y me decían, pues es de alguien pobre, alguien que no tiene dinero, sin saber, sin advertir que eran de un obispo. Tuas mãos, esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, nossas oferendas por vosso bispo Pedro, e tendo-lhe concedido na terra a graça do pontificado, dai-lhe partilhar no céu a felicidade dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição, e aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada. E desfeito nosso corpo mortal, nos é dado nos céus um corpo imperecível. E enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Queridos hermanos, hermanas, en este momento importante, este momento sagrado de consagración, vamos a juntarnos con mucha fe, vamos a dar gracias a Dios por el testimonio de vida de hombres como Pedro Casaldáliga, que se quedarán muy marcados en esta humanidad. Esos escritos estupendos que tenemos, que conservamos como tesoros infinitos de hombres que nos han dejado el legado de su pensamiento, de su amor a Dios. Esto nos va a ayudar a partir de hoy para construir nuestro propio itinerario de seguimiento a nuestro Señor. Monseñor Pedro Casaldáliga, un poeta, un hombre, un profeta de nuestro pueblo, del pueblo sufriente. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso espírito,
a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa... Este é o mistério de la fe. Es el misterio que proclamamos, que anunciamos de la muerte y resurrección de nuestro Señor Jesucristo y en el que pedimos que venga nuestro Señor Jesucristo. Nosotros como cristianos creemos en la resurrección de Cristo. Creemos en que Dios se hace presente en medio de nuestras vidas, y en vidas como la de Pedro Casaldáliga, tenemos la certeza de que Dios nuestro Señor nos acompaña y no nos abandona. Pero Espíritu Santo, num só corpo. Nós um só corpo, num só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Moacir, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Estamos transmitindo em vivo e em directo esta missa de exequias, missa de despedida, el último adiós a Monseñor Pedro Casaldáliga, obispo de América, obispo. Testimonio de la fe, de la entrega a Dios y de pobreza. Sabemos bien los testimonios de pobreza de Pedro Casaldáliga, tanto en su experiencia de vida como en sus escritos. Su solidaridad con los más pobres y sufrientes. Que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, Santo Antônio Maria Claret. E aqui quero comentar-lhes algo, queridos amigos que nos veem, que nos escutam, desde Radio Claret, México. ¿Qué significativa es esta partida de don Pedro Casaldáliga en este día tan especial? Sabemos que la Virgen del Carmen prometió a quienes partieran el día sábado y que confiaran en ella, pues ella lo, según la promesa de nuestra Madre Santísima del Carmen, que ella los sacaría instantáneamente del purgatorio. Así que don Pedro Casaldáliga, que proviene de una congregación mariana, profundamente mariana, se llama Hijos del Inmaculado Corazón de María, los misioneros claretianos,
que muera en sábado es muy significativo, queridos amigos. Así que tenemos esa certeza de que nuestro gran hermano Pedro Casaldáliga está gozando de la presencia de Dios y en esa fe celebramos esta misa de despedida. Gracias a ustedes por acompañarnos. Gracias por estar con nosotros, celebrando la vida, que es lo importante de esta misa, celebrar la vida de hombres como Pedro, que entregaron su vida. Así se conoce en Brasil. Tal vez aquí en México lo conocemos como Pedro Casaldáliga o Monseñor Casaldáliga, el padre Casaldáliga, pero en Brasil es conocido como Pedro, así simplemente, Pedro, el obispo entregado a los pobres. Meu nome é santificado naqueles que morrem defendendo a vida. Teu nome é glorificado quando a justiça é nossa medida. Teu reino é de liberdade, de fraternidade, paz e comunhão. Maldita toda a violência que devora a vida pela repressão. Oh, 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 oh. Todos. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Queremos fazer tua vontade, és o verdadeiro Deus libertador. Não vamos seguir as doutrinas corrompidas pelo poder opressor. Pedimos-te o pão da vida, pão da segurança, pão das multidões. O pão que traz a humanidade, que constrói o homem em vez de canhão. Perdoa-nos quando por medo ficamos calados diante da morte. Perdoa e destrói os reinos em que a corrupção é a lei mais forte. Protege-nos da crueldade. Um saludo a todos os que nos sintonizam. De Radio Claret México, la radio que se ve, nuestras radios amigas también, Cristo en Línea, Radio Claret América, las páginas claretianas que están compartiendo esta señal. Un saludo a TV Claretiano, a esta señal universitaria que se transmite en vivo y en directo desde Brasil, desde esta prelatura de San Félix en Brasil, donde era obispo emérito Pedro Casaldáliga. Un saludo, un abrazo a todos ustedes. Qué bueno que nos acompañan en esta transmisión, en esta despedida de un profeta, de un gran profeta. Fíjense, es más fácil ser sacerdote que ser profeta, porque hoy en día tenemos que enfrentarnos al peligro de la persecución, de la amenaza de nuestra vida, como en todos los tiempos, por denunciar lo que no es justo en nuestro mundo. Y eso hizo Pedro Casaldáliga por al menos siete ocasiones en las que peligró su vida y directamente pues se vio afectada de alguna manera la vida de su vicario en su momento, que fue confundido con él cuando lo buscaron para matarlo. Vamos a pedir en este momento especial, en este paso, en ese tránsito de Pedro Casaldáliga a la casa del Padre, nos regocijamos. No es un momento de tristeza, es un momento de alegría, porque él ya está gozando de la presencia de Dios y nos ha dejado tantos regalos, tantos escritos valiosos que pueden ayudarnos en nuestro camino como cristianos. Un saludo, amigos. Gracias por estar con nosotros. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão,
viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Distribución de la Sagrada Eucaristía. Solicitamos que todos estejam atentos ao protocolo de pandemia. A fila da comunhão poderá ser feita, mantendo de um para outro 1,5 metro, 2 metros de distância, sem aglomeração. Os sacerdotes comungarão no altar. Então, por gentileza, atenção na distância de prevenção. Nos han pedido que respetemos el protocolo para este momento de pandemia que no, nuestras autoridades nos han pedido, respetando el 1,5 metro, 2 metros de distancia y que los sacerdotes podrán pasar en este momento a comulgar en el altar. Vamos a todos a ponernos en oración en este momento, desde donde nos estás viendo, en tu casa, en tu oficina, con tu comunidad claretiana, si estás siguiendo esta celebración profundamente. Pídele al Señor que te ilumine en este momento de interiorización, de encuentro profundo con Él, de comunión espiritual, y agradezcamos con alegría y con esperanza el testimonio de vida de Monseñor Pedro Casaldáliga, obispo claretiano, profeta de América, que nos ha dejado tantos regalos a cada uno de nosotros. Un saludo, queridos hermanos. Esto es una transmisión de Radio Claret México, la radio que se ve. Un saludo, un abrazo, un beso caluroso para ustedes desde donde nos están viendo. Sabemos que de Venezuela. Platíquenos por ahí desde donde nos está viendo en este momento, desde donde nos sigue. Escríbanos, por favor, para poder tener presente su participación en esta celebración en la que despedimos con mucho cariño a nuestro obispo Pedro Casaldáliga, profeta de América. Jesús, este pão de igualdade, viemos para comungar. Como a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos para incomodar. Com a fé e união, nossos passos um dia vão chegar. No banquete da festa de uns poucos, só rico se sentou. Nosso Deus fica ao lado dos pobres, colhendo o que sobrou. Muito tempo não dura a verdade nestas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. Jesus, este pão de igualdade, viemos para comungar. Com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos para incomodar. Com a fé e o união, nossos passos um dia vão chegar. Poder tem raízes na areia, o tempo faz cair. União é a rocha que o povo usou para construir. Muito tempo não dura a verdade nestas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus, este pão de igualdade, viemos para comungar. Com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos para comungar. Com a fé e união, nossos pontos um dia vão
chega. Se calarem a voz dos profetas, as pedras falarão. Saludos hasta Madrid, que también nos acompañan en esta celebración, en comunión con la celebración y agradecimiento por la vida de Pedro, profeta y presencia de Dios en la humanidad. Ana, muchas gracias, Ana, por acompañarnos en este momento especial de despedida a nuestro amado Pedro. Es un momento de agradecimiento, alguien nos comentaba aquí en radio. En Radio Clave México, a través de los misioneros claretianos, es momento para agradecer, no para estar tristes, no para estar apagados, no para ponernos en actitud de sufrimiento, no, es un momento para estar agradecidos con Dios, porque a lo largo de los tiempos nos pone a hombres y mujeres que son testimonios y que nos enseñan el camino. Muchas gracias. Lucrecia también nos dice, desde Medellín, Colombia, Casaldáliga, gracias por inspirarnos. La opción por los pobres es un mandato divino, claro que sí. Los pobres son la predilección de nuestro Señor. Así que Casaldáliga nos enseñó con su vida y con su entrega este amor a los pobres. Que ya se retiró, tem otros compromisos. Então, após a benção final, nós teremos homenagem a Dom Pedro, com discurso da CNBB e de outras pessoas. Então, fiquemos de pé para a oração final. E já agradecemos a Dom Macir por ter estado aqui conosco, como também Dom Paulo e Dom Valdir, que já saiu de viagem. Oremos. Ó Deus de poder e misericórdia, que constituísse o vosso bispo Pedro, representante de Cristo na terra. Dai-lhe, purificado por essa Eucaristia, associar-se a ele no céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Saludos também a Antula 8. Gracias, don Pedro, nos dice, por tu vida, poesía y testimonio desde Argentina. Saludos también hasta Argentina. Gracias. Gracias por acompañarnos en este momento especial de agradecimiento por el testimonio, la vida tan valiosa que nunca vamos a poder olvidar, de Pedro Casaldáliga, este obispo claretiano entregado, humilde, entregado completamente a los pobres. Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato si é Francisco chamando a um. Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato si é Francisco chamando a um. Hey, hey. Dez mil anos de história, Panamazônia ancestral, pão de uma Eucaristia, cosmo da ecologia integral. Nenhuma folha cai sem a vontade do Pai, pois na vazante da vida, Cristo é semente de luta e de paz. Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato si é Francisco chamando um a um. Hey!
ribeirinhos guardiões da nossa casa comum. Laudato si é Francisco chamando um a um. Igreja samaritana, contra a cultura da grana, tantas feridas abertas no seio da floresta, ganância. Irmão sol, irmão lua, irmão de todos os povos, é Deus Tupã que reclama. Pedimos que todos permaneçam sentados, os sacerdotes, para ouvirmos as mensagens que vieram de Roma e de outros lugares. Por gentileza, permaneçam todos sentados, inclusive os sacerdotes. Saludos também hasta Madrid, Madrid, Espanha, um saludo que nos acompanham nesta celebração, agradecendo a vida do Padre Pedro, profeta e presença de Deus na humanidade. Claro que sim, graças por este momento que han compartido com nós. Como foi falado, agora os que puderem ficar, é claro, temos algumas palavras em homenagem a Dom Pedro. Gostaríamos, em primeiro lugar, iniciar o momento com a mensagem do Superior-Geral dos Missionários Claretianos, Padre Mateus Batamatã, proferida pelo Provincial dos Missionários Claretianos, Marco Aurélio Louro, que em seguida também dirigirá sua palavra a todos nós. Queridos irmãos e irmãs, nosso Padre-Geral, Mateus Batamatã, escreveu uma mensagem e ele estava se organizando para, em novembro, vir visitar Dom Pedro, e isso já não poderá mais ser feito, não? Então ele manda uma mensagem e eu vou ler esta mensagem em nome de toda a nossa congregação. Queridos irmãos e irmãs, juntamente aos meus irmãos na Cúria Geral, me uno a vocês para nos despedirmos de nosso amado irmão, D. Pedro Casaldáliga, a quem o Senhor chamou à casa para a suprema fonte de amor e de vida. Poeta e profeta, ele caminhou à frente com os sonhos de uma igreja renovada, inspirada pelo espírito do Concílio Vaticano II. Pedro foi inspiração e esperança para uma nova ordem mundial em que o lobo e o cordeiro se apacentarão juntos. Ele escreveu: queremos ser e fazer filhos e irmãos sobre a terra mãe compartilhada, sem lucros, sem dívida nas mãos, soltos os rios claros da vida. Por ele não bastava ser crente. Para ele não bastava ser crente, era preciso também ser crível. Nascido em Balsareni, não muito distante da cidade natal de Santo Antônio Maria Claré, na Catalunha, Espanha, Pedro seguiu os passos de Santo ao se juntar aos claretianos em 1945, e pelo impulso renovador do Vaticano II. Depois de participar do capítulo de renovação de 1967, se apresentou à missão em Mato Grosso. Seus 52 anos no Brasil contam a história de um missionário profético, moldado por seu carisma missionário claretiano e pelo espírito do Concílio Vaticano II. Para muitos de nós, jovens missionários, Pedro foi um ícone daquilo que sonhávamos fazer com a nossa vida consagrada. Pedro confessou seus três amores: o Evangelho, a pátria grande e o coração intacto de uma mulher, a cheia de Deus, tão nossa Maria de Nazaré. Jesus dos Evangelhos fez toda a diferença para ele. A fidelidade ao Evangelho, em meio a provações e adversidades, foi possível porque ele estava ancorado no amor de Cristo. Se eu amei, Senhor, amei a ti, escreveu. Como deixar-te seres apenas tu mesmo,
sem te reduzir, sem te manipular, como crendo em ti, não proclamar-te igual, maior, melhor que o cristianismo? Esses amores o levaram a defender os indígenas e os pobres, a falar pelos que não têm voz e lutar com o povo para proteger sua terra. Seus poemas incorporavam a dor dos pobres, o grito da terra, o rugido de um profeta e o poder do evangelho. Ele não permitiria que seu espírito profético fosse silenciado pelo poder político, nem domado por admoestações eclesiásticas. Deus, nosso Pai, obrigado por... Saludos também hasta Marcela Santana, desde Chile, que nos acompanha neste momento, e também a Andula 8, que dice: gracias, don Pedro, por tu vida, poesía y testimonio desde Argentina. Como vemos, hay testimonio desde todas partes, también desde España. Ana Barandi Arán dice: desde Madrid, en comunión con la celebración y agradecimiento por la vida de Pedro, profeta y presencia en la humanidad. Y aquí nos decía el padre Marco, que es el provincial de los misioneros claretianos en Brasil, que Pedro tenía bien claro que no basta con ser creyente, sino creíble. O sea, que no solo creamos en Dios, sino que la gente crea la vida que nosotros llevamos, el pensamiento que nosotros tenemos, el modo de vida que nosotros llevamos como creyente, que sea creíble para todos los demás. Yo creo que ahí sí estamos con él en este pensamiento, y su vivencia, su experiencia nos hace ser optimistas ante lo que tenemos que construir como cristianos. Agradecemos a el padre Casaldáliga su testimonio, y claro que sí, a todos los que están en este momento acompañándonos en vivo y en directo desde todas partes del mundo, agradeciendo la vida del padre Casaldáliga. Unímonos a vocês em oração para partilhar a dor deste momento, unidos no amor de Deus que Pedro proclamou por meio de suas palavras e atos para glorificar a Deus e trazer a verdadeira libertação para os semelhantes. Padre Matthew Vatamatan, Superior Geral, 9 de agosto de 2020. Então, essas são as palavras. Esto fue un mensaje del padre Matthew Vatamatan, Superior de los Misioneros Claretianos, que envió a los Misioneros Claretianos de Brasil con motivo de esta misa de exequias, despedida, el último adiós a Monseñor Pedro Casaldáliga, obispo claretiano, obispo de los pobres, profeta de América. Não, de modo muito especial aos agostinianos, não, na pessoa do padre Luiz, o provincial dos agostinianos, que cuidaram de Pedro todos esses anos. Todos os leigos, consagrados e consagradas, que também estiveram ao lado de Pedro durante todos esses anos. Então, o nosso profundo agradecimento em nome da congregação e em nome da nossa província claretiana do Brasil. Então, um agradecimento em nome da província claretiana de Brasil a todos os que estiveram al lado, junto al caminar del padre Pedro, un agradecimiento por todo lo que han hecho por la comunidad y por la persona de Pedro. Un saludo. Gracias a todos los que nos acompañan. Estamos transmitiendo en vivo y en directo, conectados con radio y televisión claretiana desde Brasil. Así que si nos estás escuchando, nos estás viendo por primera vez, esto es Radio Claret México, la radio que se ve. Te invitamos a seguir en nuestras redes sociales, Radio Claret México, en Facebook y en YouTube. Activa, por favor, la campanita para que
No te pierdas nuestros programas, los interesantes programas que tenemos para ti. Un saludo, un beso, un abrazo y gracias por seguirnos, por acompañarnos. Estamos de alguna manera tristes por la partida de nuestro padre Pedro Casaldáliga a la casa del padre, pero también alegres, felices por el testimonio de su vida, por todo el legado que nos ha dejado a lo largo de su vida, de su camino, de su misión como misionero claretiano, todo lo que nos ha regalado y que eso nos va a servir como experiencia espiritual, como herencia espiritual del padre Casaldáliga. Un abrazo. Nos acompañar, possa nos abençoar. Muito obrigado por estarem aqui. E, obedecendo ao desejo de Pedro, ele volta para sua casa hoje, não? Aonde seu grande desejo era ser enterrado junto ao rio, não? Junto ao seu povo. E a congregação, a província, os agostinianos, a prelazia, vamos obedecer esse desejo dele. Então, hoje ele retorna para junto do seu povo. Muito obrigado, em nome da congregação, em nome da província, Deus os abençoe. Como nos ha dicho el padre provincial, padre Marco, va a ser enterrado junto al río, junto a su pueblo, como él lo había deseado. La orden de Santo Agustín para hacer uso de la palabra. Querido amigo y pastor, Dom Pedro Casaldáliga y Plá, em nome da Ordem de Santo Agostinho, da província agostiniana Nossa Senhora da Consolação do Brasil, a nossa gratidão e reverência por tudo que você representa para a Igreja do Brasil, não só para a prelazia de São Félix, mas para toda essa pátria grande, sonho de terra sem males que é a América Latina, e cuja mensagem sua transcendeu todas as fronteiras e atingiu muitos outros lugares do mundo. Cada um de nós aqui certamente tem alguma ligação com Dom Pedro. Os missionários agostinianos chegamos à prelazia no ano de 1980, e há 40 anos os nossos frades convivendo com ele lá na sua casa em São Félix, aprendemos também toda a paixão pelas suas causas. Assim como muitas pessoas que estão, muitas pessoas que gostariam de estar e não poderão. As causas de Pedro, ele dizia, são maiores que a sua própria vida. A primeira vez que eu tive contato com Dom Pedro foi no ano do meu noviciado, em 1984, quando ele pregou um retiro em Bragança Paulista sobre Cristo. E ele falava o quanto é importante a gente se apaixonar por Jesus Cristo. Alguns anos depois, eu tive a aventura de ser professor de Cristologia na universidade, e essa paixão pelo estudo da Cristologia ligado às causas de cada dia, principalmente dos mais pobres, dos mais esquecidos, foi graças a Pedro. Imagino que também aqui cada um tem alguma fração de história junto dele. Santo Agostinho, em várias de suas obras, faz uma comparação muito interessante, dizendo que o poeta, quando começa a declamar uma poesia, ao dizer a primeira palavra, na sua cabeça já vem todas as demais palavras do primeiro verso. Mas quem ouviu, só ouviu a primeira palavra. Ao declamar o primeiro verso, vem na sua cabeça os outros versos da primeira estrofe, mas os seus ouvintes só ouviram o primeiro verso. E assim sucessivamente é necessário que o poeta declame toda a poesia para que nós possamos compreender as rimas sonantes, dissonantes, para perceber a beleza do poema. Uma das expressões que mais caracterizam Dom Pedro é o poeta. O profeta, o poeta, o pastor e o místico. Muitas vezes nas poesias, na vida, a violência, a miséria, o sofrimento parecem ser as últimas palavras, mas não são. São antepenúltimas, são penúltimas palavras. As palavras definitivas, as últimas, são vida,
são amor, são esperança. E agora Pedro... Muitas vezes nos está dizendo aqui este sacerdote, muitas vezes parece que a violência, o ódio, todas estas manifestações de repressão, de ódio, de violência, podem ser as últimas palavras, mas não, não lo são. Muitas vezes são as últimas, as penúltimas. Lo mais importante, lo que valora este mundo, são os testemunhos de vida e de entrega, como en este caso lo que estamos celebrando en esta tarde, la vida, la entrega, el testimonio de vida de Pedro Casaldáliga. Embaixador da Espanha no Brasil. E a seguir, Dom Valmor Azevedo Oliveira, presidente da CNBB. Muito boa tarde, prezados bispos, prezadas autoridades, irmãos, irmãs do povo de Deus, comunidades de Mato Grosso, de São Paulo, de São Félix do Araguaia, do Brasil inteiro. Em minha qualidade de embaixador da Espanha no Brasil, quero compartilhar com as senhoras e os senhores nosso sentimento de oração, de luto. Estamos escutando, estamos ouvindo as palavras do embaixador de Espanha em Brasil, em este momento. Religioso, social e humanitário. Um referente brasileiro, latino-americano, catalão e espanhol. Foi o bispo dos esquecidos. Tinha sua casa sempre aberta. Tinha seu coração aberto e generoso sempre aberto. Foi o bispo de los olvidados, diz o embajador, obispo de los olvidados. Tenía su casa siempre abierta, su corazón siempre abierto. Da justiça e pertinho de Deus. Frente à indiferença, à ignorância, a superstição, a miséria e o rancor, ele encontrou a paz na força da oração, no engajamento religioso e social, e compartilhou o sofrimento e o amor. Ele falava assim: eu moro aqui no Brasil com os pés, a cabeça e o coração, e ficou também sempre muito perto de sua família catalã. Fundou escolas e centros de saúde comunitária. Deu amor, exigiu justiça, ajudou a muitos. Vivo, dice el embajador, traduciendo las palabras del obispo Pedro. Yo vivo aquí en Brasil con los pies, la cabeza y el corazón, pero siempre cercano a Cataluña, su tierra natal. Ana, que dice, sentiremos saudade de tu sorriso. Tu que nos deixas, te vais longe de aqui. A lembrança do vale onde viveste não apaga o pó do caminho. Olha o rio e o vale que tens deixado, este coração que agora guarda a dor tão amargo de tua despedida. Com licença. Trubarema mancal tesouriura, tu que nos deixas, et vas junto aqui. Al racor de la vall on vas viure, no l'uborra pols del camí. Quan arribis a dalt la carena, mira el riu i la vals que has deixat, i aquest cor que ara guarda la pena, tan amarga del teu comiat. Orgulloso de vosé, don Pedro, como espanyol, como cristal. Inspira-nos desde o céu na nossa vida diária. Descansa na paz do Senhor e um abraço de consolo para todos vocês. Vemos estas palabras emotivas del embajador de Cataluña hacia Pedro Casaldáliga, que le canta, que lo despide con este canto emotivo, agradeciendo a Dios su presencia y sintiendo nostalgia de su partida, de su ausencia. Lições de Jesus com o seu jeito de ser. A coragem que marcou a sua vida e o fez sempre estar incondicionalmente ao lado dos pobres é própria de quem cultiva no coração uma fé sólida, inabalável. Neste dia em que nos despedimos de Dom Pedro Casaldáliga,
Peço em orações que o seu exemplo possa inspirar cada vez mais atitudes corajosas contra injustiças, sobretudo nesse grave momento da nossa história, quando os povos tradicionais estão especialmente ameaçados, além dos já conhecidos interesses econômicos, sofrem com a atual pandemia. Dom Pedro Casaldáliga está junto de Deus, inscrito na história do Brasil, na história de nossa Igreja e no coração de quem verdadeiramente professa a fé em Cristo Jesus. La historia de Pedro Casaldáliga sigue escrita en la historia de Brasil, en la historia de todos aquellos que siguen profundamente los pasos de Cristo Jesús. Envía una mensaje a través de su sobrina Gloria Casaldáliga. Ele tem duas irmãs vivas, então nós ouviremos agora a leitura do texto enviado por sua família, na voz da professora Arlete Squarize, professora de nosso Colégio São José, daqui de Batatais. Neste momento, vão ler um texto que envia a sua família com motivo desta despedida, desta missa. Querido irmão e tio, hoje te escrevemos mais uma vez. Como sempre, temos feito em tantas correspondências ao longo de nossas vidas. Você sempre disse, vivo ou ressuscitado? E embora tenhamos a certeza de que já é ressuscitado na grande casa do Pai, sentimos uma grande tristeza. Os últimos anos de tua vida foram muito difíceis para todos nós que o amamos. O irmão Parkinson, como você o chamava, estava dominando o seu corpo, e nos últimos tempos tem sido muito difícil para nós aceitar teus problemas de comunicação. Precisamente, a comunicação era uma das tuas virtudes, mas, mais uma vez, você tem sido um exemplo. Você nunca reclamou. Mais uma prova que demonstra a sua grande humanidade e espiritualidade. Conforta-nos que, como desejaste, podes-te ficar até os últimos tempos com as pessoas que tanto te amaram e você tanto amou. Agradecemos sinceramente a todos aqueles e aquelas que tanto cuidaram de você ao longo da sua doença na tua casa de São Félix e até o último momento no hospital de Batatais. Como um bom filho de Balsaneri, você tem sido um incansável mensageiro da esperança. Felizmente, conseguimos viajar várias vezes a São Félix e conviver juntos, estabelecendo um vínculo ainda mais intenso com você, seu povo e suas lutas. Nós, junto com as organizações que você inspirou, continuaremos apoiando suas causas, que são mais válidas hoje do que nunca, e persistirmos nessa esperança. Se diz que a vida... Queridos hermanos, hermanas, estamos já terminando esta celebração eucarística, esta celebração de exequias, de despedida a nosso gran profeta de América, nosso gran amigo, nosso gran poeta e escritor, Pedro Casaldáliga, misionero claretiano que nos ha dejado el testimonio de su vida. La verdad, cuando escuchamos y vemos testimonios de vida como este, nos inspira, nos ayuda, nos motiva a ser mejores cristianos y cristianas. Gracias, muchas gracias a todos los que nos han acompañado desde Argentina, Chile, México, España, Colombia, a todos los que en este momento nos han acompañado en esta celebración tan emotiva de despedida, el último adiós a Monseñor Pedro Casaldáliga, desde Radio Claret México, la radio que se ve. Don Leonardo.